prostu działamy z kolegą, shopping za niej. Ale montażnik to był na tał, chyba nie. Mamy tu latę. A, mais uma vez ali. Carrossel, que lindo! Lauren Escobar, do estúdio Lauren Escobar. Eu sei que apareceu os enfeites do shopping. E a parte aqui embaixo. Shopping Jardim das Américas. Até, gente!